Você já conhece todas as atrações do Vale das Cachoeiras? Aqui a gente tem diversão para todos os gostos. Parque aquático, piscina de ondas, o aquarrampa, tobogãs e um deles com 41 metros de pura adrenalina. Para você que gosta de ter contato com a natureza, o Vale das Cachoeiras oferece uma trilha em meio à mata que te leva até essa incrível cachoeira. E a diversão para a criançada fica garantida com o curumim e poder desfrutar de todas as atrações do parque. Como, por exemplo, a jacuzzi e a sauna, lugar perfeito para você relaxar. Se você, assim como eu, gostou de todas as atrações, então venha desfrutar o que o Vale das Cachoeiras tem a te oferecer.